Confederação Sindicato Timor-Leste, o seu governo, atua sem salário mínimo para o dólar americano até sua cada fulano para trabalhador será. Mas que Timor-Leste restaura a independência, bem-se que tinham Ronulona, mas bem trabalhador barax se sofre para salário mínimo, o seu governo. Salário mínimo no bem trabalhador será retan e Timor-Leste, la bele sustenta sira nemores, satan, da daume, da sam, folim, sai. Desafio sira nebe trabalhador Timor-Leste enfrenta, ligado ao salário mínimo, autoridade competente sira nebe serviço, ba assunto trabalhador e Timor-Leste declara, o si sira ne parte, submete ona esboço lei fon, li husi Conselho Nacional Trabalho ba governo, mas be to agora si da iha decisão final. Confederação Sindicato Timor-Leste retou declaração ne, Bainhira organiza trabalhador Sira, alau Marça Russi Bemori, to ia Palácio Governo Niauen, onde comemora Loro Mundial ba trabalhador. Ia Lorong Tol Lorong Hadri ba, amiro informação kata governo sei, halo revisão ba salário mínimo ia tinan oin. Tambane maka, ami hakara ka perveta o tempo irane, atu exige na fatim ba governo, atu realiza salário mínimo ia tina ainda né 2022 Laos 2023 ainda né cleu losona ita salário mínimo ni Laos pendente tina rua tina tolu mabe tina sanulu se tina oin tina sanulu resingida tambane maka tina ainda né maka momento ne bedia ba estado atu reve fila falita de salário mínimo proposta ne bema hatama tina hatama ona liu Conselho Nacional do Trabalho governo tem considera ainda né tambane maka ita husu salário ne bema digno salário ne bema ka condiso ita ne situação Moris comunidade sira todo ne situação Moris ya tempo ira agora Laos ira tinan kotu tinan hira kliba ira tempo ira agora tamba inflação sai makas de teves tamba ne maka governo tem que asa salário mínimo base ba condição ka Moris dia trabalhador sira todo ami espera kata salário mínimo ne bele to $200 $200 ne maka nuda salário ne bema digno. Presidente da Confederação Sindical Timor-Leste nos promete, bem rir governo no parlamento, la resolve exigência com a barradia salário para trabalhador siranian, se mobiliza trabalhador roto, atuhalo ação na soro governo no parlamento. Mas que a Constituição RDTL artigo Limanulo garante cidadão sirani direito para serviço. Mas bem, realidade é tudo, trabalhador barak se sofre, e a tempo independência não é. Amaral, Aniceito Leite, Ziemen.